Olá, olá, você meu telespectador, me encontro aqui na CDL. Hoje é dia de comemoração, de comemorar o dia 16 de julho, que é o dia do comerciante. Viva ele, salve ele. Eu estou aqui com o Bruno Falso, que vai contextualizar essa terceira edição, me corrija se eu estou errado, exatamente dessa comemoração desse herói. Eu estou errado? Não, está completamente certo. Realmente o comerciante é um resistente. Nós sofremos um impacto, por exemplo, agora, dessa recessão, dessa crise que estamos passando. Mas pela perseverança, pela inovação, nós vamos superando o dia a dia. Nós somos o elo de ligação do setor produtivo para os consumidores. Então, nós realmente somos resistentes. Heróis da resistência. Heróis. Mas, o Bruno, hoje a gente está vendo aqui essa festa de bons tempos aqui, de volta aqui na CDL. Como é que é o processamento exatamente nessa noite de premiação aqui e também de integração de quem faz e acontece, né? Ô Paulo, nós, a Belo Horizonte é dividido em 9 regionais. Então nós estamos premiando comerciantes nas 9 regionais de Belo Horizonte, na categoria inovação, na categoria perseverança e na categoria liderança. Por quê? São 3 fatores básicos para os empresários da área de comércio e serviço. E aí você tem o quê? Você tem uma banca examinadora? Qual é o critério exatamente de avaliação? Inclusive, para a CDL se isentar da escolha, nós deixamos para os próprios comerciantes das regionais escolher, eles mesmos que escolhem. Logicamente que nós participamos, nós administramos, né? Mas quem escolhe são os próprios empresários das 9 regionais. O que, que eles representam hoje dentro aí da economia? Olha, o setor de comércio e serviço representa 66% do PIB de Belo Horizonte. Então, olha a relevância que esse setor nosso tem. Assim como ele gera mais de 1 milhão de empregos em Belo Horizonte. Belo Horizonte. Numa população de algo em torno de 2 milhões e 400 mil habitantes. É muito, né? Então, é bem impactante. Então, temos de estimular, temos de entusiasmar esses empresários. Daí a importância desse prêmio. E principalmente numa época difícil como essa, vamos jogar para cima, vamos entusiasmar. Como é que é essa ponta, de uma ponta para outra? E como é que o consumidor na outra ponta, ele é beneficiado exatamente pelos serviços que vocês oferecem? Principalmente na área de crédito, nós temos o maior birô de crédito da América Latina. Mas nós precisamos de uma cidade boa, de uma cidade que tenha um trânsito bom, de uma cidade que tenha segurança, tenha ordem. Por quê? Quando a cidade vai bem, o comércio vai bem. Então nós precisamos de uma cidade boa para fazermos mais negócio. E aí isso é pauta também de discussões aqui que são levantadas por vocês, faz parte dessa missão. Com certeza. Uhum. Nós precisamos de uma cidade boa para gerar negócio. Mobilidade urbana. Mobilidade urbana, segurança, iluminação, tá? Nós precisamos de uma cidade boa. Se a cidade vai bem, o comércio vai bem. Parabéns pela pauta de sua gestão. Tudo de bom. Muito aí. Obrigado. Boa festa aí para todos nós aí. Obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado, Paulo. Muito obrigado a todos vocês e os nossos comerciantes e prestadores de serviços merecemos. Salve eles! Manuel, me conte tudo, não me esconda nada. Muitas emoções hoje. Como é que você recebe essa homenagem da CDL? Olha, o comércio é sempre a ponta que mostra claramente se estamos ou não recuperando a economia. Quando as lojas começam a ficar mais cheias, o consumidor passa a frequentar mais os locais de venda, tudo isso dá um sinal assim muito forte de que as coisas estão melhorando. E é isso que estamos percebendo, um pouco devagar. Outro dia eu recebi na Itatiaia a presença do Bruno Falsi
E ele está mostrando sinais de otimismo. Sinalizando aí. Mas está preocupado que alguma coisa especial, algum fato especial, como tem sido constante no Brasil, aconteça nesse segundo semestre. Mas parece que vamos caminhar e as coisas vão melhorar para todos nós. Mas hoje acontece aqui, ressaltando esses heróis aí da resistência, né? Inclusive você aí dentro desse contexto aí. E a sua relação passa exatamente por isso, né? Com a CDL, né? Eu estive aqui no almoço da CDL há uns 60 dias passados e a grande preocupação dos lojistas, principalmente os do centro, era sobre a invasão de ambulantes. Aquilo estava se tornando caótico. E já, hoje, por exemplo, temos a informação de que devagar, até com muita competência e muita paciência, com um bom convencimento, a Prefeitura de Belo Horizonte, na administração do Alexandre Calil, está conseguindo recompor o centro de Belo Horizonte. Você se lembra, você é daqui da... Da nossa época. Das antigas, o seguinte. Em Belo Horizonte, você morava num bairro, e eu morei em vários bairros, as pessoas sempre dizem assim: eu vou à cidade. Não falam, eu vou ao centro da cidade. Porque cidade, para o Belo Horizontino, é o centro da cidade. E isso precisa ser resgatado. O centro precisa ficar bonito, como sempre foi, as pessoas caminharem com tranquilidade, sem aquele... Estresse, com segurança? Sem aparecer aquilo, um mercado árabe, como estava acontecendo. Estava muito feio. Então, parabéns para a cidade, parabéns para nós. Parabéns para CDL também. Ok, obrigado. Parabéns, tchau. Aí. Dia do Comerciante 2017, Inovação Modesto Araújo, fazendo e acontecendo aqui no CDL, com reconhecimento do nosso CDL aqui. Segundo ano, é isso? Inovação. Segundo ano que eu tenho o prazer aqui de ser homenageado, Araújo ser homenageada, né, como inovação. E é muito gratificante para a gente receber esse prêmio, que motiva, mostra que a gente está no caminho certo. Né? Iniciativas como essa, a CDL, que homenageia, destaca aqueles regionalmente que fazem e acontecem dentro de dias sofridos. Heróis de resistência que eu tenho dito aqui hoje. É verdade. Boa iniciativa do nosso Bruno, né? Excelente iniciativa, porque o comerciante, ele é o gerador de imposto, ele é o gerador de emprego. Né? Mas a indústria sempre é mais prestigiada do que o comércio, apesar do comércio gerar emprego e imposto muito mais que a indústria. E o CDL fazendo esse evento é uma forma de conseguir uma motivação a mais. Uma vitrine também? Também. Num reconhecimento. Um reconhecimento num país confuso, conturbado, um comércio difícil. Né? Então, o Bruno está de parabéns. Você foi o reconhecimento da Regional Centro-Sul, né? Exatamente, porque você plantou, semeou aí cidade afora, acreditando exatamente em Belo Horizonte e no país. Com certeza. Apesar dos pesares. Apesar dos pesares, e agora nós estamos partindo para o interior, já estamos inaugurando Pará de Minas, Barbacena e várias outras cidades. Salve a nossa Barbacena de Bias, Andradas e Navarro. Aí, Navarro. Parabéns também. Aí. Tamo junto. Obrigadão, querido. Obrigado, querido. Bom, em primeiro lugar, boa noite, né? Obrigado aqui por estar dedicando seu tempo para a gente estar aqui conversando um pouquinho. Eu acho que a gente ter sido escolhido é resultado de um trabalho que a gente faz aí durante 21 anos. Esse ano é nosso aniversário, e de 21, complementando a maioridade, e dedicação. Eu acho que a gente trabalha duro, sério e voltado para o nosso público. Eu acho que o resultado da escolha é esse trabalho. Então, eu acho que o CDL faz um belíssimo trabalho, uma belíssima homenagem, reconhecendo, né, o trabalho não só do supermercado BH, mas de todo o comércio de Belo Horizonte, região metropolitana.
Paulo Zica, liderança, reconhecimento aqui da CDL, muitas emoções, hein? Muitas emoções, satisfeito de estar aqui, homenagem legal, que a gente, com 25 anos à frente, junto com meus irmãos da Casa Feira Gonçalves, a gente fica satisfeito de ter o trabalho reconhecido, especialmente quando esse reconhecimento vem de colegas de profissão, comerciantes e a sociedade de modo geral. A Comac, fala o meu telespectador, a Comac é uma empresa... Não, eu sou presidente da Comac, que é a Associação dos Comerciantes de Material de Construção, parceira da CDL, a gente tem diversas ações em conjunto com o apoio da CDL, capacitação de lojista, eventos, viagens muitas vezes internacionais, comitivas para feiras, eventos, esse tipo de coisa. E independente da sua emoção, né? Estou vendo muita gente hoje aqui homenageada, cada um numa categoria, mas é uma iniciativa da CDL louvável e que aumenta a estima aí dos comerciantes. Né? Com certeza, o reconhecimento e a valorização do comércio e do comerciante é uma coisa que a gente sentia, nós precisamos de nos valorizar mais e de que a sociedade tem a oportunidade de ver o valor do comércio e a importância que o comércio tem para geração de impostos, de renda e de benefícios para a sociedade de um modo geral. Parabéns para você e para todos os seus sócios lá. Obrigado. Sócios, todos os parceiros exatamente da Comac. Obrigado, um abraço. Obrigado aí. Nosso Paulo Lamac, aqui vendo gente que faz e acontece, heróis da resistência, que é o comércio independente do Brasil, estão aqui marchando e hoje com o reconhecimento da CDL, vira o nosso Bruno, digno de aplauso, não? É verdade. Aqui Belo Horizonte, uma cidade reconhecida como uma cidade de serviços, e o comércio tem um papel fundamental, preponderante na economia do município. Temos o grande desafio de revitalizar a nossa cidade, potencializar o recebimento de pessoas do nosso entorno, da região metropolitana, fazendo Belo Horizonte uma vitrine, um lugar onde as pessoas possam vir aqui, sabendo que temos um comércio diversificado, rico e... 66% do PIB, né? Claro, claro. Somam demais para essa cidade. Indiscutivelmente. Então, temos que reconhecer o comércio, a luta do comerciante e trabalhar para que a cidade potencialize cada vez mais essa atividade tão importante para a economia do nosso município. Da importância desse reconhecimento do CDL, aqueles que fazem e acontecem. Crucial, muito importante, essa união dos comerciantes e esse reconhecimento àqueles que se destacam. Estamos aqui prestigiando. Prazer, querido. Muito obrigado. Obrigado. Um abraço. Boa noite. E eu, enquanto comerciante do Hipercentro de Belo Horizonte, eu acredito que eu tenha sido escolhida porque, na verdade, junto com o meu grupo de amigos e diretores da Associação dos Comerciantes do Hipercentro, que tem um braço forte e um apoio incondicional aqui na CDL, estamos passando por um momento que toda a mídia vem acompanhando, né, de reativação do Hipercentro de Belo Horizonte junto com a Prefeitura. Então, a minha luta é diária, é constante, junto aos diretores, ao meu presidente Flávio Frois, o CDL apoia demais. Então, eu acho que, na verdade, o presidente Bruno Falsi me destacou nesse momento porque ele sabe da minha luta no dia a dia e porque ele acredita que o Hipercentro vai voltar a ser um excelente lugar de se viver, de estudar, de transitar e de comprar, não é? É isso. A homenagem realmente é um momento de muita alegria nas nossas vidas, porque é o reconhecimento de um trabalho árduo de vários anos. Esse ano a gente está comemorando 30 anos, nós somos a segunda geração da Casa de Carnes Aguiar. Então, assim, é um trabalho que é feito com muito carinho, com muito amor, com muita honestidade e corrobora realmente como se fosse um combustível
para a gente nesse momento difícil que o país se encontra. Então a gente realmente está muito feliz, a gente está lisonjeado e vamos continuar trabalhando com seriedade, amor e carinho para a população da região da Pampulha e de Belo Horizonte de uma forma geral. Na realidade, eu me sinto muito bem, muito feliz, porque a gente já está no mercado há 17 anos, inclusive hoje é o aniversário da Mobiliadora Universal. No dia 13 de julho, há 17 anos atrás, nascia a nossa empresa. E o projeto de inovação é porque a gente tenta sempre trazer algo de novo para o mercado, agraciando tanto o cliente quanto os colaboradores. Gente, é uma grande honra estar nessa noite aqui recebendo essa homenagem. É uma coisa que eu nunca imaginei acontecer na minha vida e aconteceu. Eu não estou sozinho, estou representando uma sociedade que é a Feira dos Produtores, que fica na Cidade Nova, e são pessoas guerreiras que estão vencendo a crise com muita fé. Feliz de ter escolhido minha loja. Estou sempre na loja de coração aberto para receber todos os clientes, amigos. Muito obrigada, gente, por essa homenagem, essa medalha. Vai ser, sim, foi muito importante para mim. Obrigada.